La ex ministra de Agricultura de Brasil, Teresa Cristina Correa, habló del progreso agrícola y pecuario de su país en la Total Conference 2023. Fue un placer enorme hacer hoy esta fala aquí con las personas, el personal de agropecuaria de Santa Cruz, da Bolívia, contar un poco de mi experiencia como engenheira agrônoma, produtora rural, depois como política, ex-ministra da Agricultura e agora no Senado Federal. Um prazer enorme. O Brasil caminhou nos últimos 50 anos muito bem na agricultura, saiu de ser um importador de alimentos a ser um grande exportador. Hoje o Brasil é primeiro lugar na exportação de soja, de café, de açúcar, de suco de laranja. Nós temos aí as carnes também de frango, que nós somos também os primeiros. Enfim, é um avanço pela tecnologia que lá atrás se resolveu usar e nós chegamos hoje a esse avanço enorme nesse setor que tem carregado a economia do Brasil nesse período difícil que passamos aí de Covid, guerras, enfim. Desde su punto de vista, ahora la agricultura sustentable es fundamental con la siembra directa e integración agrícola-ganadera. Olha, eu acho que esse é o, não é o futuro, é o presente, né? O mundo todo fala hoje em mudança climática vem acontecendo, mas nós temos que mostrar que a culpa disso não é da agricultura, e a agricultura sustentável, como a que a maioria dos agricultores brasileiros vem fazendo, tem mostrado isso, através de plantio direto, através da integração da lavoura, da pecuária, enfim, de menores emissões e também da captura de carbono. Agregou que a venda de produtos agrícolas para o mercado interno e a exportação garantiza o equilíbrio de preços. Bom, eu acho que primeiro você tem que ter tecnologia, né? Ela é fundamental, sem ela você não cresce. Você tem que ter crédito, você tem que ter dinheiro para o produtor investir na produção, né? E você tem que ter uma boa comercialização. E essa comercialização ela tem que ser interna e externa para fazer o equilíbrio dos preços. Com certeza, o apoio do governo é fundamental. Isso tem que ter muito diálogo, muita conversa para que as políticas públicas possam caminhar num só sentido. Todo mundo junto para o bem do povo, né? Por outra parte, dijo que agora os agricultores têm que trabalhar como empresários para generar lucro com seu trabalho. Primeiro, o produtor rural tem que saber que ele é o empreendedor, né? Que ele não é mais o fazendeiro, né? Que a fazenda dele, que a propriedade dele tem que dar lucro. E para isso ele tem que ter eficiência, tanto na produção, nos investimentos dessa produção e na comercialização. Ele tem que ser um empreendedor, um empresário. Não é mais o fazendeiro, ele é um empresário rural. A produção tem que estar dirigida a lo que quer o consumidor, que al final é o que paga por os alimentos. Hoje nós temos um problema que é o consumidor. O consumidor diz o que ele quer e nós temos que fazer e entregar para ele a comida do jeito que ele deseja. Então, o produtor ele tem que estar antenado dentro da fazenda e fora da fazenda. E é isso que o mundo vem fazendo hoje.